E salve só rapaziada do meu canal, aqui é o Roda do Vadizica, começando mais um vídeo de PES Mobile 2021, rapaziada. Então, rapaziada, onde chegou o destaque da semana, e também chegou os ícones do Barcelona, rapaziada. E eu vou estar vendo quantos overall que eles estão chegando, rapaziada. Então, rapaziada, se tá gostando desse vídeo, vai deixando aquele like, se inscreve no meu canal, ativa o sininho de notificação, pra você não perder nenhum vídeo, meu rapaziada. Então, rapaziada, sem enrolação. Partiu o vídeo. Aimed in towards the centre. Whipped in. Has a hit! Aimed towards the front men. Hit into the middle. Então, rapaziada, estamos aqui no jogo aqui já, né? Saiu aqui promoção de moeda MyClub. Pra ver. Aqui, rapaziada, você com R$ 4,90. Você paga 100 moedas, você ganha 200 moedas grátis. E no total vai dar 300 moedas grátis. Entendeu, rapaziada? Aqui R$ 54,90. Joga aí R$ 55. Você compra 1.000 moedas da MyClub. Você ganha 1.100. No total vai dar 2.100 moedas da MyClub. Demorou, rapaziada? Vamos voltar aqui. E vamos ver quem tá com a melhor condição. Cristiano Ronaldo, Neymar não tá bom, tá B. Deixa eu ver aqui o Emanuel Norte tá B. Dybala tá A. Deixa eu ver. Lukaku tá A. Dani Parejo tá A. Entendeu, rapaziada? Aqui, quem tá com melhor condição, pior condição aqui. Tá Mbappé, Suárez, Di Maria. Que são as piores condições. Não existe o jogador que tá na melhor pior condição. E vamos ver aqui. Chegou de evento aqui. Vamos ver. Não tem nenhum match day. Vamos ver. Por enquanto são o mesmo evento. O Charlie. Falta aí eu terminar isso daqui com 5 gols, né? Vamos ver aqui. Aí também a gente ganhou, né? Um jogador grátis aí. Jogador especial do Clube Celeste. Vamos tá recebendo aqui. Aqui tá o ícone, chegou o Kroos, muito top. O Deco, muito top também. E o Kraiver, rapaziada. É, vai ser difícil pra tirar, hein? Certeza. Temos aí os três icônicos, mano, do Barcelona, rapaziada. E também tem aqui os destaques, né, também. Vamos, vamos. Rapaziada, vou apertar um pause aqui e já eu volto. Uma hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois, 2.000 anos depois. Rapaziada, consegui entrar num jogo aqui, né? E tá o Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Se eu não me engano, esse Cristiano Ronaldo aqui vai pegar o 9-9. O Pellegrini. Tudo. Os destaque, mano. Sou um jogador top também aqui, rapaziada. Quem que é esse brasileiro aqui, mano? Rafael Toloi. Entendeu, rapaziada? E vamos ver com quantos de overall os ícones vai pegar, rapaziada. Já já eu volto. 1.000 anos depois. Então, rapaziada, já estamos aqui no site aqui, rapaziada. A do Cruyff vai pegar 98.
aumento de clube, vai pegar 101, rapaziada. Tá muito apelão, hein? Tira ele, mano. Esse cara é monstrão, mano. Sem maldade, tio. Você tá maluco. Ó, controle de bola, 99. Drible, 99. Condição firme, 99. Equilíbrio, 99. Talento ofensivo, 93. Finalização, 96. Força do chute, 92. Ó, passo rasteiro, 91. Passe alto, 92. Ó, velocidade, 93. Aceleração, 95. Caraca, mano, o cara tá muito top, mano. Sem maldade, mano. Agora vamos ver do Deco. Então, rapaziada, já eu volto. Então, rapaziada, estamos aqui no Deco. O Deco vai pegar 95 de aumento de clube. Clube vai pegar 97. Ó, ataque 95, drible 94, controle de bola 97, drible 95. Nossa, aqui no verde tá no 94. E condição firme 94, equilíbrio 91. Talento ofensivo 91. Força do chute 97. Passo rasteiro 96. Bom também. E ele vai ficar. Ele é mais no MAT, né? Que vai pegar 97. Entendeu, rapaziada? Para você ter aumento de clube assim, você tem que estar com o escudo de lado do Barcelona. Ele vai pegar, entendeu, rapaziada? E vamos ver do outro agora, rapaziada. Rapaziada, tá gostando desse vídeo? Vai deixando aquele like, ó, rapaziada. Demorou? Já eu volto. Então, rapaziada, já encontrei o Clive aqui já. Aqui, ó, como atacante. Eu vou pegar 96, bom. Aumento de clube. Pegar 99, rapaziada, ó, bom demais, tá apelão, mano, você tá maluco. Olha só, controle de bola 96, drible 85, condição firme 89. Vamos ver aqui, impulsão 95, passo rasteiro 90. Contato físico 98, rapaziada. Ó, ele com atacante, vai pegar 99, SA 90 e MAT vai pegar 92, só mais com ele atacante, mano, vai pegar 99, mano. Tá apelão, muito apelão, rapaziada, tá muito apelão, rapaziada. Isso daqui são uns Zaico do Barcelona, rapaziada. Demorou? E vão estar recebendo ele aqui, mano. Vamos estar recebendo ele aqui. Já estamos recebendo ele já aí. Entendeu, rapaziada? Ele aí, perna direita, ó. Camiseta 2, pá. Vamos bloquear ele aqui. E vamos ver, né? Aqui. Chega até 30. Vamos ver aqui estilo ofensivo. Não, ok. Aqui, talento ofensivo. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, velocidade 98. Até que ele é bom, mano. Ó, pra você ver. Equilíbrio 85, resistência 87, formação física 5, resistência à lesão. Ah, que bosta. Da onde vem a miséria, porra?
Então, rapaziada, só por enquanto são só esses só, entendeu, rapaziada? Rapaziada, vou tentar juntar moeda, me tá tentando girar aqui nos icônicos do Barça, né, mano, rapaziada? Ah, eu vou dar uma arriscada aqui, gastar a única moeda que eu tenho. Vamos apertar aqui no Cristiano Ronaldo. Vamos ver. Cristiano Ronaldo eu já tenho, já. Cristiano Ronaldo também, que eu tenho 99 também, entendeu, rapaziada? E vamos lá. Rodear aqui. Ó, veio o goleiro. Veio o goleiro, mano. Veio o goleiro. Veio o goleiro Martins pra mim. Ah, rapaziada, esse foi os vídeos. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve no meu canal, ativa a notificação. É minha gente chegar a 200 inscritos, rapaziada. Compartilha o vídeo. Então, rapaziada, fico todo mundo com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Fui. Now the world knows.